Bom, na aula passada, na aula anterior, nós vimos alguns atos errôneos com relação à manutenção corretiva da ótica, né? Na primeira abertura, o professor descobriu várias situações. Uma delas é o uso indevido de veda-rosca na EOPIS, ok? Então vamos dar prosseguimento e vamos verificar mais problemas encontrados nesta ótica. Observe que nesse ponto aqui, ó, tá faltando um parafuso. Ficou a chave ali, e não é um parafuso comum, é um micro parafuso. Aqui a tentativa de tirar. Aqui também, aqui fizeram um arreganho. Acho que não conseguiram tirar, meteram uma micro broca para tentar soltar isso aqui. Vamos ver o que a gente faz. Se observarmos essa peça, notoriamente dá para se observar duas cores, né? A amarela, que é a cor do metal, e essa cor escura. Essa cor escura aí significa que foi queimada por maçarico. É, tem certos técnicos que não conseguem ou não tem a ferramenta própria, porque aí eu tenho uma ferramenta própria para soltar, para desenroscar essa peça sem danificar. Então o indivíduo, para economizar, porque trata-se de uma ferramenta cara, ele taca o maçarico aí. Aí o maçarico dilata a peça e desrosqueia. Só que tem casos anteriores que tem indivíduo que põe cola nessa rosca. Ou põe super bonder, ou põe cola industrial. É onde o próximo pseudo técnico vai lá e taca o maçarico e cria esse estrago todo. Essa rosca está com problema justamente por causa disso. Houve um superaquecimento, não sei como que não quebrou, não queimou, né, a fibra. Provavelmente essa fibra esteja danificada, depois eu vou fazer um teste nela. Mas houve essa deterioração deste material, né? Provavelmente ele já tenha perdido a capacidade dele de dureza, porque houve uma têmpera ao contrário, né? Destemperou o material, ou temperou, por isso que também ele não dá o fio de rosca, ele não dá aperto. Imperícia no equipamento super sofisticado e super delicado. Ótica não é mecânica de carro, né? Você pode usar marreta, ponteiro, maçarico, não é bem por aí. Então, infelizmente, nós vamos testar a qualidade desse material aí para ver se ele ainda dá aperto. E não adianta também eu pôr uma EOPIS aí, na hora de eu apertar, ela pular, né? De repente eu tenho que fazer um enchimento aí e pedir pro torneiro fazer essa nova rosca aí. É uma rosca da qualificação europeia, né? Não está na NBR. Ela é invertida e está em polegadas, ok? Nós trabalhamos com milímetros no Brasil e a Europa trabalha com polegadas. Eu vou estar mostrando para vocês o pente, que é uma ferramenta a qual eu consigo saber quantos fios de rosca tem por milímetro ou quantos fios de rosca tem por polegada. Bem, senhores, conforme eu havia dito, né, sobre o pente de rosca ou paquímetro de rosca ou calibre de rosca, ok? Alguns chamam de paquímetro de rosca, calibrador de rosca, pente de rosca. Eu, há muitos anos atrás, aprendi com pente de rosca quando era bem novinho e fiz curso no Senai na área de mecânica industrial. Pois bem, vamos falar um pouco desse pente de rosca. Por que que você, técnico de ótica rígida, semirrígida, flexível, microscópio, seja o que for, que trabalhe na parte micromecânica do equipamento, tem que ter esse conhecimento? Por exemplo, que nessa rosca, ok? Dessa ótica que foi queimada, que foi dilatada, ela deve estar torta, deve estar desalinhada, quer dizer, não tem mais como você utilizar essa rosca. Então, através deste pente, eu consigo saber quantos fios
essa rosca tem ou por milímetro ou por polegada. Porque a olho, com uma fita métrica, não tem como você saber. Então foi elaborado este tipo de ferramental justamente para auxiliar o técnico no momento dele passar essas informações para o torneiro mecânico ou para o frezador. Porque não vai ser você que vai fazer isso, né? Pegar a ótica, fazer um enchimento e depois tornear e depois criar a ferramenta, pedir para o ferramenteiro criar aquela ferramenta naquelas medições, naquelas dimensões para poder elaborar uma rosca desse naipe, desse tipo. Mas é muito importante que você saiba como que é que faz essa medição, porque o torneiro não tem bola de cristal. Então quem vai passar essas informações é você, o técnico de ótica, ok? Então vou apresentar, estou apresentando aqui umas imagens e em seguida um vídeo mostrando o manuseio desta ferramenta importantíssima. Neste momento, pessoal, vamos ver aqui, antes de iniciarmos, né, os vídeos ou o vídeo sobre o pente ou o paquímetro ou cálibre de rosca. Antes disso, temos que saber quais são as roscas, né, o que estamos medindo, os tipos de roscas que temos. Então, conforme o desenho, nós temos a triangular, que é tipo um dente de serra, né? A trapezoidal, que imita praticamente um trapézio. A rosca quadrada ou quadrática, tanto faz. O famoso dente de serra. Você vê que o primeiro lá, conforme eu falei, dente de serra, ele é mais triangular, né? Também parece, algumas serras nós temos os dentes da serra para cortar madeira ou até o próprio aço triangular, mas o nome da primeira é dente triangular e dessa quarta aqui o dente de serra. E a quinta e última é a qual os senhores estão vendo aqui, este chamado redendo, ok? Ele está numa forma senoidal e tipo um quadrado com as suas extremidades abauladas. Não vamos entrar nesses detalhes porque não nos interessa. O que nos interessa é reconhecermos a ferramenta e que essa ferramenta existe e como utilizar esta ferramenta na calibração ou na medição, ok? Para passar essas informações ao devido profissional que executará a rosca, ou interna ou externa, não importa, tanto faz, da ótica rígida ou da ótica semi-rígida, ou de qualquer equipamento que utilize a micromecânica ou a mecânica de médio porte.